feliz pra cantar, pra aprender, trazer alegria e ser feliz também junto. Qual o segredo de manter o pique? Muita fé. E alimentação, uns treinozinhos de vez em quando e dormir, né? Descansar. Obrigada. O Alas forró em alta, principalmente estilizado, piseiro, né? Com esse São João, depois de 2 anos sem realização. Pra vocês, né, que defendem, que cantam esse ritmo em todo o Brasil, é especial, né, trazer músicas que estão na boca da galera no São João de Caruaru, principalmente. Pra vocês, o São João 2022 tá sendo mais especial do que os anteriores? Não, com certeza. O São João 2022 tá sendo um desafio pra todo mundo, né? Todo mundo, até da galera da produção até os artistas do show, pra vocês também que fazem a cobertura. É uma, com certeza, a gente tem que passar de uma forma perfeita, né? Como se estivesse dando um start novamente nos nossos trabalhos. E com certeza, eu tenho certeza que esse ano de 2022, esse São João de 2022, está sendo um ensinamento para todo mundo.